a abertura das inscrições, Goiânia passa a ser a primeira capital do país a adotar esse modelo de contratação. O projeto Talentos GIM oferece 16 vagas de cargos comissionados para trabalhar no escritório de prioridades estratégicas da prefeitura. São elas: 7 para gerência, 5 para coordenação, 3 para diretores e 1 para superintendente. As inscrições vão até o dia 17 de abril pelo site da prefeitura, www.goiania.gov.br/talentosgim. As vagas são para o ensino médio e superior. Esse programa que o prefeito está liderando agora já foi sucesso em São Paulo, sucesso em Minas, sucesso no Rio Grande do Sul e agora vai começar a ser sucesso em capitais. Com Goiânia. Os candidatos pré-selecionados vão ter que passar por um teste de conhecimento online, avaliações de currículo, cultura, valores e competência e, por fim, uma entrevista final. As contratações estão previstas para junho, com salários que variam entre R$ 3.600 e R$ 8.500. São cargos de livre nomeação. Ela pode ser mandada embora também a hora que o gestor ou o prefeito quiserem, mas elas podem ficar até o fim da gestão. Então elas funcionam como eu, como qualquer pessoa comissionada na prefeitura. O lançamento do projeto foi feito pelo prefeito Rogério Cruz, que ressaltou esse modelo de gestão. Nunca tive dúvidas de oportunidades que surgem para as pessoas crescerem e desenvolverem seus talentos. Eu que vim da iniciativa privada, conheço muito bem, sei muito bem a oportunidade que todos podem e devem ter. O ruim é quando a pessoa tem condições, tem talento, mas não tem oportunidade.